também. Bancas Valtier. Abre às 2 da manhã, fecha às 9:30 da manhã. Você envia pelo correio? Não, né? E é só dinheiro, né? Gente, não enviam pelo correio. Envia. Se vocês conseguirem falar com eles aqui, é que ele é muito ocupado. Ele consegue enviar, tá? Tem que tentar, tem que insistir. Bom? Olha, gente, que coisa mais linda as blusas. R$25,00, a de manga comprida. Olha a renda. Tecido é crepe. Olha só, tem um tule aqui, essa blusa. E vai até o GG. Tá? Ó do lado. Ó o detalhe da manga. Essa manga flare com esse detalhe aqui, muito chique. Crepe, tem de várias cores. Também manga comprida, olha esse verde que é o verde petróleo, a manga flare. Olha lá, modelo. Aí essa também é outra que tem dois babados. Olha o modelo aqui. Redondo, essa aqui tem um decote um pouquinho mais pra cima, mas vocês podem ver, cada uma é diferente da outra. A gola, essa aqui é de pérolas e essa manga flare aqui, com dois babados, é o modelo, tem na cor Marsala, tá vendo? É 25, tá, gente? De manguinha curta PMGGG é R$20. Várias cores, tá? Podem ver que tem várias cores, muitos modelinhos diferentes. Uma bolinha dessa. Olha essa maninha. Olha essa maninha. Essa não tem pérola. Várias cores, tá? É 25 de manga longa. Eu sei porque ela acabou de falar. Olha a manguinha dessa. Essa modelo tá usando. Aliás, eu conheço essa modelo.
amarela. Peraí, deixa eu ver se eu consigo. Tirar a blusa e levantar essa foto. Aguçei agora. Ah, agora depois eu coloco. Eu não acho nada da sua cara. E aí? Olha só isso. Tá. Preta aqui. E eu acho uma manga curta maravilhosa, pura pedra. A preta sabe, tá linda. É uma preta linda mesmo. Sabe aquela que faz um laço no pescoço? Igual você viu na internet que amarrava? E veio com aquela renda na frente cheia de pedra. Então, ela sabe isso. Aí tem azul, salmão. Essa aqui é igual aquela amarela, né? Um azul salmão. Essa aqui da foto é igual a amarela. Verde marinho. Ó, igual aquela amarela que eu filmei. Tem salmão já? Tem vermelho, não? Bom, gente, olha as cores. Vermelho. 20 manga curta, 25 manga longa, tá bom, gente? Olha, gente, bem em frente o Valtier Prêmio. Ó, o Valtier Prêmio ali, ó. Não é em frente à entrada principal do Valtier Prêmio. Tem a entrada principal, daí, deixa eu ver, uma, duas, três. É na frente da terceira janela. Ó, a terceira janela, Valtier Prêmio ali. Ó, a terceira vitrine. Quase na frente da entradinha pequenininha do Valtier Prêmio, colado no New Bancas. Fica essa banca, tá bom? Qual que é o portão aqui? Ó, portão 7. Tá? Deixa eu mostrar a entrada aqui. Ó, a entrada aqui, tá bom? Aí você entra. Aí você chega. Pega na fábrica, pega barato. Beijos, até a próxima.